New allegations today of sexual assault and exploitation by Combs. For the first time, we are hearing about victims who say they were minors when they were allegedly assaulted by the music star. You know, she's one of the most beautiful people in the world, and I'm a pretty nice guy myself. They're here being angry at each other very much. That's how he operates. He has people followed. He has people watched. He does all kinds of f***ing. He's a f***ing piece of A bizarra, repito, a bizarra relação de Diri e Jennifer Lopes causou o fim do Bennifer? É Bennifer? Ah, é Ben Affleck e Jennifer, né? E olha só, tipo assim, dessa vez a gente vai ver um vídeo aqui que vai falar sobre a relação e os podres que tiveram o Puff Daddy na época que namorava com a Jennifer Lopes. Então, algumas coisas aqui não serão suposições. Importante lembrar, óbvio que muitas serão, mas muitas coisas que aconteceram naquela época, de fato aconteceram, né? Teve até julgamento, porra toda. Então vamos ver, é uma história meio bizarra que você vai conhecer agora e obviamente a gente vai puxar as músicas da Jennifer Lopes aqui, uma ou outra. Tá? Vambora! Au! Au! Vambora! Fala com a gente, Galsonar. Ah! E olha só, o que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai falar sobre a relação abusiva do Diri com a Jennifer Lopes. Ah, gente, olha. Ai, a Umbrella Diri não para. A gente também vai... Não para. Ai, meu pai, eu sou na teaser, meu pai. Dá algumas atualizações do caso, porque é o que tudo indica agora, mais 120 vítimas vieram a público pra falar do Diri enquanto ele está encarcerado. Inclusive, algumas pessoas dizendo que quando tudo supostamente aconteceu, no caso, os abusos e as agressões sexuais, elas eram de menor, ou seja, menores de idade. Mas antes, a gente tem que lembrar que, antes de Bennifer ou qualquer outro casal glamuroso na qual J.Lo fez parte, tinha aí Diri, ou no caso, Puff Daddy na época, com J.Lo. Eles eram tão icônicos e glamurosos, gente, que eles criaram o Google Images. Sim, é isso mesmo. É isso mesmo, vocês ouviram. Sabe onde a gente vai pesquisar nossas imagens no Google? Uhum, foi criado por causa deles, no momento viral. Exatamente, a gente vai contar esse relacionamento pra vocês, depois dar uma analisada em todo esse divórcio Bennifer. A gente cobriu no canal, não muito tempo atrás, o divórcio bizarro que tá rolando entre o Ben Affleck e a J.Lo, depois de casarem 20 anos depois de uma reconciliação, quando eles eram noivos há 20 anos atrás. Enfim, maior confusão do caramba. Eles foram vistos juntos de novo, e agora a galera tem se questionado de algumas coisas. Será que eles terminaram mesmo, porque, sei lá, Ben Affleck ficou sabendo das participações da Jennifer Lopes, supostamente, né, nas freak-offs? Ou será que agora que realmente o Diri tá na merda e o nome da Jennifer Lopes tá sendo linkado com ele de novo, ela voltou atrás com esse divórcio e tá pedindo, pelo amor de Deus, pro Ben Affleck continuar nesse casamento pra RP, né? Fazer bem pra estratégia de marketing, né, e de relações públicas dela. Vamos analisar tudo isso? Vamos analisar o relacionamento dela com o Puff? Afinal de contas, ela era uma das suas cúmplices ou, assim como a Cassie, uma de suas vítimas? Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Sim, vai seguir a gente nas... Cara, falando da... Mais um bom pause. Falando da Jennifer Lopes, eu vou botar a musiquinha dela aqui até pra posicionar as pessoas que estão chegando. Vocês sabiam que existe uma história famosa de que ela... Que eu não sei muito bem, eu não lembro agora, eu acho que eu vi no vídeo da Nath da Isa, que ela chamou uma pessoa pra gravar e depois usou a voz dessa pessoa, não a música famosa dela, sem de fato levar essa pessoa pra gravação, tipo, usou tipo uma demo, uma porra dessa assim. É que eu não soube disso, eu fiquei em choque. Tipo assim, num exemplo, né? Eu acho que era isso. Tipo assim, ela chamou a pessoa e a pessoa foi lá, gravou umas frases, aí depois ela falou, valeu, daqui eu sigo. E aí quando a pessoa que gravou a frase foi ver, a voz dela tava lá na música. Sendo que não foi acreditada, tá ligado? Um bagulho desse assim, mano. Eu falei, caralho, mano. Como é que tem coragem de fazer uma porra dessa? Porra, caralho, tem que ser muito, muito cara de pau. Sério mesmo. Agora, quando vocês lembram de Jennifer Lopes, qual é a braba que vem na cabeça dos senhores? Cara, 2 bilhões de visualização. Bilhões! Moleque, essa é a música gigante. Essa é gigante. Pô, pior que ela tem muita música boa. Eu já botei aqui na live algumas vezes, mas eu acho que é a que eu mais gosto dela. Dá vontade de ouvir essa música toda. Nossa, essa música é muito mídia. Ele é um dos percussores do rap, mano. Esse maluco, mano. Ele é L com o J, ó. Caralho. Essa é pica. Mas aí, se eu não botar a última dela agora, que também eu acho que é surreal de boa, essa música... Cara, o clima dessa música é inegavelmente gigante. A última. A Nossa Maria Fuzil. Nossa! Radical, essa música é de gênio.
Essa é de gênia. Nossa! Moleque, esse beat é surreal, cara. Caralho! Caralho, esse beat é... Puta que pariu! Vamos ver a merda que ela fez. Tá só no começo do vídeo. 2 minutos de vídeo. Nas redes sociais pra gente ter esse contato mais próximo. Inclusive, a gente estamos postando no Denatizas, tá bom? Vai lá seguir, que a gente tá postando coisas. Revivemos o Instagram. Vocês pediram e a gente atendeu. Então, bora pro vídeo. Nos ajuda a chegar em 500k também, tá? Tamo caminhando. Tamo na meta, gente. Vai chegar. Milhão. Bom, gente, vamos voltar pro século passado, onde tudo começou. Eles começaram um relacionamento em 99. E naquela época, gente, o Puff Daddy, Diddy, já era um cara estabelecido. Ele era extremamente influente. Ele tinha Bad Boy Records. Ele era um empresário, um produtor musical extremamente reconhecido. E a Jennifer Lopez também tava chegando ali. Ela tinha ganhado muito sucesso com o filme Selena. Ela interpretou a Selena Quintanilla. E ela tava querendo entrar ali, começar a sua carreira musical, de fato. Que foi extremamente bem sucedida hoje. A gente olhando no futuro, a gente já sabe disso. Então a gente tava ali com duas pessoas. Um produtor musical, uma atriz que tava chegando ali, muito bem sucedida. Que tava querendo entrar no mundo da música. E eles só acabaram se conhecendo nesse contexto. Ele foi a pessoa que ajudou ela a produzir seu primeiro álbum, né? Ali no final dos anos 90. E foi assim que eles se tornaram amigos. Ela chegou a dizer em entrevistas do passado, porque esse relacionamento que durou 3 anos foi altamente documentado, que ela não gostou muito dele a princípio, que ele era legal e tal, mas ela achava ele diferente. Ela era casada na época com seu primeiro marido, mas depois eles forjaram uma amizade e foi daí que o relacionamento surgiu. He was larger than life, but at first I didn't like him at all. Sean and I were very different that way, you know. I was very like family oriented. When we first worked together on the video, I was married. You know, we became friends first and then we developed this bond. Também disse em algumas entrevistas que hoje a gente consegue... Na época eram engraçadas, né? Mas hoje a gente consegue ver que as red flags já estavam aí. Ele era um cara muito durão, ele já falava assim muito na lata, tipo, essa música tá uma merda, essa música tá um lixo. E ela contava rindo anos depois. Ele era muito engraçadinho. When I first met him, I was making my first album and he gave me a lot of insight into the music business. He had been in the music business a long time and... I mean, was it one piece of advice, one sort of phrase or thing? Well, he did say one thing to me that was pretty funny. For my first album, I was recording music, I was recording a song and I played it for him and I was like, what do you think? And he was like, you know, I hate it. Wow. He's like, it's not good, it's not a hit. And I was like, well, I love it, you know, standing up for my music and for myself. I was like, I love it. He goes, good, you could listen to it in your living room, you're the only one. A maioria dessas coisas que a gente revê depois, né, eram contadas como forma de piada, né? Era uma piada, não sei. Era uma coisa engraçada. E assim, nesse sentido, o cara deve ser, pô, aí vai ser foda, porque eu vou ter que falar. É tipo o Jay-Z, né? Nesse sentido, o cara deve entender, né, do trampo, porra. Até porque ele é bem sucedido, né? Com a gravadora dele. Então, tá aí, normal. Se era uma merda, era uma merda. Ponto final. Mesma coisa que eu já falei do Jay-Z, né? Você talvez... Eu já falei essa frase e vou falar de novo, até porque nossa audiência é rotativa. O Jay-Z está em Umbrella e está em Crazy Love. O Jay-Z descobriu o Kanye West, entre grandes aspas, né? Então, assim, o cara sabe, né? Disso aí não tá... a gente não vai discutir aqui, né? Isso aí a gente não vai discutir. Coisas pequenas, né? Mas quando a gente vai olhar, já era uma coisa que a gente ficava, gente, mas então ele era meio duro, né, na hora de produzir os trabalhos dela. Ele era uma pessoa que deve ser muito legal de trabalhar assim também no dia a dia, meio, né? Perfeccionista, meio, sei lá, não se importa muito com o sentimento dos outros, né? A gente já dava ver que a relação dos dois já era um pouco esquisita, entendeu? Mas eles eram, sem sombra de dúvidas, um dos casais mais glamourosos da indústria. Todo lugar que eles iam parava, não tinha internet como a gente conhece hoje, mas parava a mídia de alguma forma. Eles tinham muita atenção, muitos holofotes, todo mundo queria conhecer mais e consumir mais desse casal. Eles eram tidos como muito atraentes, juntos e tudo mais. Todo mundo queria um pedacinho de J-Lo e Puff Daddy na época. Só que muita gente se questiona, tá, gente? Por que que o Diddy, ou P. Diddy, Puffy, ou Puff Daddy, ou Sean Diddy Combs, ou Sean Combs. Já se perguntou por que que ele já mudou tantas vezes de nome? Bom, gente, uma das mudanças mais específicas que foi de Puffy pra Diddy, ou de Puff Daddy ou de Puff Daddy pra Diddy, aconteceu exatamente ao lado da J-Lo, por causa de um incidente que aconteceu em 99. A gente precisa explicar pra vocês, gente, que esse momento foi um momento, assim, bizarro na história da música, em que a J-Lo e o Diddy estavam numa balada. Eles estavam indo pra poder comemorar o lançamento de um álbum de um rapper que o Diddy tava produzindo ali, e todo mundo se juntou pra comemorar esse lançamento. Só que essa noite não terminou da maneira que todo mundo esperava que ia terminar. O que aconteceu foi que eles estavam na balada e um homem chamado Scar começou a falar umas coisas que não agradaram
pegaram o Diddy jogando dinheiro na cara dele, ele ficou puto e fazendo aquilo que o Diddy sabe fazer de melhor, ele cometeu crimes. Ele pegou uma arma e começou a atirar na galera. Uma mulher chamada Natânia foi atingida... Não, peraí. Nath, eu sei que você não tá falando isso de uma forma irresponsável, até porque, como eu já falei, são casos que foram a julgamento, né? Casos sérios. Mas deixa eu só entender. Do nada, ele começou a atirar... O Diddy jogando dinheiro na cara dele, ele ficou puto e fazendo aquilo que o Diddy sabe fazer de melhor, ele cometeu crimes. Ele pegou uma arma e começou a atirar na galera. Uma mulher chamada Natânia foi atingida no rosto. Exato, outras duas pessoas também foram atingidas no ombro. Foi mó confusão. E ao que tudo indica, na época, quem saiu com a arma do Diddy foi a J-Lo. Eles saíram da balada, fugindo daquela confusão, só que horas depois eles foram detidos porque a polícia encontrou essa arma no carro deles. A J-Lo, por falta de provas, foi liberada. Mas o Diddy teve que ser sentenciado e foi a julgamento. Ele foi absolvido alguns anos depois porque ele contratou ninguém menos que o Johnny Cochran pro caso. O Johnny Cochran era conhecido como um dos maiores advogados criminalistas estadunidenses e foi ele que limpou a barra do O.J. Simpson anos antes. Caralho! O quê? Não, que... Não, peraí. Essa história tá indo longe demais. Caralho! Essa história tá indo longe demais, mano. Moleque, deixa eu voltar, calma. Depois, porque ele contratou ninguém menos que o Johnny Cochran pro caso. O Johnny Cochran era conhecido como um dos maiores advogados criminalistas estadunidenses e foi ele que limpou a barra do O.J. Simpson anos antes daquele caso de supostamente ter matado a Nicole, a sua esposa. Vamos agora reagir a uma reportagem da época que conta o que aconteceu nessa noite. But on December 27th, 1999, the high-profile couple drew some unwanted attention. Around 11 p.m., Sean and Jennifer headed out to Club New York in Manhattan. According to court documents, Combs traded insults inside the club with a man named Scar. The man allegedly threw money in Puffy's face. Suddenly, a fight broke out and gunshots were fired. According to police records, Sean Combs and his girlfriend Jennifer Lopez left the scene of the shooting. They were arrested a short time later when a handgun was recovered from their vehicle. J-Lo was released based on an evaluation of the evidence, but Puffy faced charges. If convicted, the 31-year-old rap mogul faced 15 years behind bars. On March 16, 2001, after 3 days of deliberation, the jury announced their decision. Puffy's verdict was read and was 5 not guilties. The jury did just the right thing, and I'd like to praise this jury. They were fantastic. I just want to say I give all glory to God. If it wasn't for God, I wouldn't be able to walk out here to talk to y'all today. I'm just really right now, I'm just very emotional. E o que aconteceu foi que o motivo da celebração, que era esse rapper que estava assinado com as gravadoras do Diddy, ele também estava nessa altercação, ele também estava indiciado e só ele foi culpado, tá? A defesa do Diddy falou que só ele ali estava no meio da confusão, só ele atirou. Só ele atirou, só ele que estava condenado a 10 anos de prisão. Exatamente, e o Diddy saiu assim, inocente. Provavelmente, né? Pagaram um cheque bem do gordo pra esse menino, pra ele ficar calado. Certeza. E aí ele tomou a culpa do Diddy e ficou isso, preso, ficou entendeu? Preso. 10 anos e ficou tudo por isso anos. Mesmo. Entendeu? E aí o Johnny Cochran, né, que já tinha livrado outro criminoso antes, né, falando assim, certo, entendeu? Agradecendo a Deus como ele ama fazer, ele ama, entendeu? Ele sempre sobe nos palanques e fala, nossa, se não fosse por Deus eu não tava aqui, enfim. Ele é um cidadão de bem muito maravilhoso, né, gente? Um homem de Deus, realmente. Vamos fazer uma outra reaction agora, que é muito interessante, que agora olhando no futuro e sabendo o que a gente sabe, é muito louco, porque a gente tem que escutar aquela frase emblemática que a Shonda Rhimes um dia já falou na mídia, que é assim, quando as pessoas falarem quem elas são pra você, acredite nelas. Não duvida não, tá? Então assim, eu sei que antes ele falava com bom humor, tentava zoar, mas agora que a gente sabe o que a gente sabe, isso já era como o Diddy referia a si mesmo e às suas festas na mídia 20 anos atrás. Ele já tinha dito quem ele era, né? Ele já tinha dito. What time do you stay up till? I stay up till like maybe 6 in the morning. I'm back up at like 10:30, 11. 6 in the morning? What do you do every night till 6 in the morning? You don't go to clubs every night. No, I mean, I make love a lot. No, I don't know if guys have noticed this, like a lot of ladies drink water at parties. They right. just, you know, so you have, if you don't have what they need, they're gonna leave. Right. Gotta right. keep them there. Right. You need locks on the doors. Okay, this is sounding kind of dangerous now. It's a little kinky, but yeah, you know, yeah. Broccoli, but just right. check it out. You need a lot of heat. A lot heat. Of heat. Yeah. Heat. You mean that physically the place has to be hot? You don't have no air conditioning. No air conditioning. No. Why is that? Heat affects the alcohol, and it also affects, like, you know, everybody gets a little bit more comfortable and loose. Your parties are the hottest ticket around.
They won't even give me a permit for the parties, man. They don't want me to throw the parties no more. But we ain't gonna stop. We gonna keep on having fun, bringing people together from all walks of life. You gonna hear about my parties. They're gonna be shutting them down. They're gonna probably be arresting me. Whenever you bring up a different element into people's environment, things that broaden people's horizons, people get intimidated. It ain't nothing but break it down racial barriers, break it down generation barriers. People from all walks of life. Ron Perlman talking to Jay-Z. Jay-Z talking to, you know what I'm saying? It's just like people from all walks of life connecting and getting together. Meu Deus, ele prevendo a própria prisão. Do jeito que eles, se eles entrarem na minha festa, eles vão acabar vendo que eles têm que me prender, mas eu não vou parar, porque é sobre ocupar espaços. Realmente. É sobre ver o Jay-Z zanzando por todas as feiras. É realmente, realmente. Mencionado. Você foi preso, né? Ele prendeu. Você foi preso agora. A própria prisão e ele falou que, tipo assim, pra deixar a festa mais interessante, acompanha ele nesse raciocínio 5 segundos, vamos prender todo mundo num calor absurdo, drogar a galera e ninguém sai pra todo mundo ficar soltinho. Calorzinho, entendeu? Calorzinho. Ai, gente do céu. Ele já tava nos dizendo o tempo todo quem ele era, mas de uma forma, tipo assim, ai, grandes piadas, risos e piadas. Anedotas. Vamos trancar, colocar tranca nas portas, entendeu? Uhum. Pra ninguém sair. Enfim, voltando pra J-Lo, agora que a gente sabe de tudo isso, né, a J-Lo e o Diddy tiveram aí esse momento de, né, não serem presos, serem indiciados, e pra não ter o seu nome associado com esse episódio aí do tiroteio, o Diddy transformou-se em Diddy, né? Exato. Puff Daddy. Ele trocou Puff Daddy para Diddy, pra poder desassociar, e funcionou, né, gente? É, ninguém lembra mais. Agora, lembra só por causa que a gente tá dissecando cada pessoa que já tirou foto com o Diddy, que a gente tá lembrando essas coisas, exato, porque ninguém lembra mais. Veio depois da mudança, realmente, do nome pra Diddy, foi o Google Images. Exato. O que aconteceu, gente? Vocês lembram daquele vestido verde da Versace que a Jennifer Lopez usou nos anos 2000? Que parou, tipo, tudo. Em 2000 mesmo, o ano no 2000, uhum, ela, na virada do milênio... Foi o bug do milênio. Foi o verdadeiro bug do milênio. Ela vestiu aquele vestido ao lado do Diddy, no tapete vermelho, e essa foto desse vestido viralizou de uma forma tão bizarra que originou o Google Images. Urgiu-se a necessidade de algo pra gente pesquisar as fotos do dia anterior. A necessidade da galera de achar, de ver essas fotos, criou o Google Images. Vocês têm noção do que aconteceu? Porque quebrou a internet. Todo mundo queria saber. Até porque o Diddy e a J-Lo sempre tiveram essa coisa muito da moda. Uhum. O Diddy era referenciado, era, pelo menos, assim, quando ainda tinha, tipo assim, né, prestígio na indústria. Como um cara muito estiloso, que trabalhava com várias marcas, a J-Lo também. Então esse foi um momento, assim, fez todo mundo esquecer do que tinha acontecido no ano anterior. Ninguém lembrava mais disso, gente. Só que quando a gente vai analisar o relacionamento deles também dentro, com os poucos insights que a gente tinha de dentro do relacionamento deles na época, a gente já conseguia ver que o Diddy, ele tinha uma relação meio que possessiva ao extremo com a J-Lo. Não só com a J-Lo, ele sempre teve essa relação meio possessiva, muito possessiva com mulheres. Ele tinha essa relação com a Kim Porter, a sua primeira grande esposa e mulher na indústria. Ele tinha isso com a Cassie e, obviamente, com a J-Lo ele também seria assim, né? Na época que eles namoravam, a J-Lo tava gravando um filme com o Matthew McConaughey, aquele Casamento dos Meus Sonhos. E nessa época ela tava conversando com o Diddy sobre isso e ele descobriu que teria uma cena de beijo e ele não gostou nada dos dois terem que se beijar na cena, no caso de J-Lo e o Matthew. They're here. Being angry at each other very much. What y'all shooting today? The last scene. Oh, that's hot. What's this, the last scene, Cassandra? Of what? Ain't no kissing going on, right? Yeah, he has a problem with stuff like that. It better not be no kissing going on. Not like a kiss, with tongue. Nah. It's not like a kiss, it's like a last minute, last moment. Vou te falar. Pô, é porque tá parecendo que eu tô defendendo o Diddy, né? Não é o caso. Mas assim, eu só vou levantar um questionamento. Pô, não deve ser fácil. Tipo assim, vamos botar. Deve ser normal essa discussão de ciúminho, assim, entre os casais que um do casal é ator, né? E tem que fazer esse tipo de coisa. Tô levantando um questionamento aqui. Não tô dizendo que... Ai, mas aí tem que ser pau mandado. Ai, mas a pessoa tem que mandar. Tem que... Não. Mas tipo... Pô, deve ser uma parada, né? Mesmo sendo trabalho, mesmo sendo... E mesmo que a pessoa que vai lá, vai fazer e acabou, tá ligado? Assim, não tem jeito. É só não namorar uma pessoa que atua, tá aí. Tutorial. I think it's silly. You know, kissing things, because I'm an actor and I know that it just doesn't mean anything. E ele era extremamente possessivo e ciumento, como ele era com todas as mulheres dele. Só que ao mesmo tempo ele traía ela à torta direita, né? Porque o Jean, o guarda-costas do Diddy, que foi guarda-costas dele durante 20 anos, chegou a contar, né, em um podcast, um episódio muito especial, né? Onde ele, tipo assim, falou pra J-Lo subir, pediu pro Jean ficar segurando na porta pra ele receber sexo oral de outra pessoa. Como é que é?
Nath falou isso numa tranquilidade. O quê? Cash, um episódio muito especial, né? Onde ele, tipo assim, falou pra J-Lo subir, pediu pro Jimmy ficar segurando na porta pra ele receber sexo oral de outra pessoa. No, a female giving Puffy fellatio while Jennifer Lopez was upstairs. Jennifer went upstairs and Puff said, yo, Gene, watch the door. Don't let nobody come through the door. And while Jennifer was upstairs, he was down there getting a fellatio. Isso teria acontecido numa festa que a própria Jennifer Lopez teria organizado para ele, para parabenizá-lo por alguma coisa, por um projeto. No projeto dele. Esse era o nível, entendeu? Assim, a gente sabe depois, hoje, por causa dos documentos da Cassie, ele colocou fogo no carro do Kid Cudi, que chegou a namorar a Cassie numa época que ele tava terminado com... Uma parada que eu já tinha contado pra vocês. Ele botou fogo no carro do Kid Cudi. E aí, já que o homem foi citado, por que não? A nossa audiência é rotativa. Então eu vou trazer, né, a braba. Mas ele não bateu de frente, porque o Kid Cudi é o homem das ruas. Vai! Por que que eu puxei essa pessoa aqui? Que esse cara chegou a ficar com a ex do Puff Daddy e o Puff Daddy mandou um recado pra ele, né? Botando fogo no carro dele, né? Mas ele não fez nada pessoalmente com o cara, porque, como eu falei, né? Não é todo mundo que ele pode esculachar, né? Mas ele mandou o recado dele. E essa aqui? Essa música é uma porradão. Tá maluco. Voltamos. Com ela. Numa das épocas também que ele tava terminado com a Kim Porter, é uma coisa que a gente conta nos primeiros vídeos que a gente diz aqui, fala sobre o Diddy, ele ameaçava muito o cara que tava supostamente saindo com ela na época. E o Jimmy já até chegou a falar sobre isso também, o guarda-costas do Diddy, que tipo assim, a partir do momento que ele falou, ó, vamos seguir de novo a Kim, ele fazia da vida e de todo mundo que tava em volta da Kim Porter, a mãe dos filhos do Diddy, um inferno. So now, we go on where Kim is at. And if she was with somebody, he made it very uncomfortable for that person to be with. E era uma coisa muito absurda, porque quando a gente vai olhar o relacionamento o tá do Diddy com a Kim Porter, era algo que durou muito tempo, né? Durou décadas, e era um negócio de indas e vindas muito abusivo. E nessa época também, com o relacionamento com a J-Lo, ele tinha terminado com a Kim, mas era uma coisa mal resolvida, mal acabada, e era algo que acabava tornando o relacionamento dele com a J-Lo mais conturbado ainda. E ele chegou, inclusive, a admitir que na época ele gostava da J-Lo, mas ele não podia casar com ela, porque ele ainda tava apaixonado pela Kim. Jennifer, she definitely a bad chick, but I was still in love with Kim, you know what I'm saying? So I couldn't marry Jennifer, but I was still in love with Kim. Que apesar de tudo, ele amou a J-Lo, ela era ótima, mas ele sempre foi apaixonado pela Kim Porter, por isso que ele terminou com a J-Lo pra voltar pra mãe dos filhos dele, e eles ficaram juntos até ele começar a namorar com a Cassie. Em meados dos anos 2000, 2016, a Kim Porter faleceu de pneumonia, e aí a gente já sabe, né, o que tá acontecendo. Vocês têm que ir na Trindade do Mal, na playlist. Se vocês estão perdidos com alguma coisa, é porque a gente já falou em outros vídeos, aí a gente... Ai, meu pai, eu sou na teaser, meu pai. Todos os reacts aí. Porque é uma série que se complementa, tá? Mas enfim, o meu ponto todo é que ele sempre teve esse tipo de comportamento. Tem até pessoas que levantam a possibilidade que, se você compara fotos da J-Lo novinha com a Cassie novinha, que é quando ele namorava a J-Lo e depois, eventualmente, quando ele começou a namorar a Cassie, elas têm uma semelhança. Uhum. Cor de pele, que é quando... É inegável que... Porra, é inegável, né? Que, né? Que o homem, ele sabe de algo, né? Ele namorava a J-Lo e depois, eventualmente, quando ele começou a namorar a Cassie, elas têm uma semelhança. Uhum. Cor de pele parecido, rosto parecido. A galera fala que ele tá, provavelmente via na Cassie uma J-Lo mais nova, uhum, entendeu? Que ele viu nela e por isso ele ficou tão obcecado. E por isso também que ele tratava a Cassie, não justificando, mas assim, de uma forma ainda mais perturbada, ele conseguia fazer com a Cassie, prender a Cassie e humilhar a Cassie da forma que ele não conseguia fazer com a J-Lo, porque ela era muito famosa de todas, foi a mulher mais poderosa por si mesma. Que isso ele é com certeza, então, é verdade. Ele não conseguiu abusar tanto quanto as outras, entendeu? Então, todo mundo levanta essa possibilidade também da mente perturbada e obscura e sombria do Diddy ter visto na Cassie, tipo assim, aquilo que eu não consegui fazer com a J-Lo, eu vou fazer com essa daqui. Exatamente, uma versão, tipo, mais maleável, mais manipulável, que agora eu vou conseguir fazer o que eu quero. É. Caralho, eu acredito muito nisso, inclusive, porra. E não é nem mais suposição, né? Porque já saiu até vídeo das merdas que ele fazia com essa mulher, né? Muita gente já veio dar algumas... falar algumas coisas que já fizeram com eles, né? E aí vai se provado ou não, mas tem vídeo dele fazendo com ela. Então, assim, isso que elas acabaram de falar aqui é totalmente verdade na minha cabeça já. Pode bater o martelo. Até porque o vídeo já prova, né? É completamente doentio e surreal. Completamente surreal. É tão surreal, gente. Como eles foram um casal, né? Jennifer Lopez e de muito grande nos anos 2000. No início dos anos 2000, quando eles terminaram, a galera sempre ficava tipo assim, ah, será que eles vão voltar? Será que vai ter isso? E durante até uma entrevista com a Wendy Williams, ela chegou a falar essa possibilidade, e você consegue ver a mãe da J-Lo na plateia, tipo, não! Tipo, hoje no Flavor Camp, hell no! Hell no!
I was telling you that I could always see you getting back with Puffy in a little way. I remember you said yes. That. Yes. Or in my mind. É muito louco porque a Jaguar Wright, enfim, nossa mãe aqui, estamos sempre falando dela no canal, já chegou a falar algumas coisas, tipo assim, mencionou que todas as namoradas que já passaram na vida do Diddy, a J-Lo é a única que ele fala assim, oh, ela era perfeita pra mim. Aí levanta aquela dúvida, como é que você só consegue ser perfeita pro diabo? Os homens que saem da sua vida ficam tudo correndo pras colinas, mas o Diddy fala, ela era demais. J-Lo is just, I don't know. Every man she's been with has said the same thing, except for Diddy. Diddy's the only one that said she was a great girlfriend and how he wish he hadn't messed it up. How is that the only man in her life that had regrets about their relationship and everybody else ran for the hills? Like, it's not nobody noticing that. That everybody else that's left her, oh, she was too this, she was that. But did he say she was perfect? Happens if you're only perfect for the devil. Outra coisa que a J-Lo Wright também levanta é assim, a J-Lo cometeu perjúrio quando ela omitiu fatos, supostamente, da noite do tiroteio lá na boate em 99. Encontraram resíduo de pólvora na mão da J-Lo, encontraram as armas no carro deles, e ela falou que não fez nada e foi solta por falta de provas. Nunca ajudou a Natânia, que foi a menina que recebeu tiros no rosto, e assim, até onde a gente sabe, pode ter sido até da própria arma da J-Lo. All Jennifer Lopez had to do was marry a white boy Oscar winner for people to stop remembering that she had a gun in her pocketbook. She had gunshot residue on her hands the night that Natânia was shot. For all we know, that bullet came from the gun that was in her hand. Então, como é que a gente sabe o que ela fez ou não, se ela cometeu perjúrio? Agora que o caso tá reaberto, provavelmente eles vão questionar mais pessoas, tá, gente? A J-Lo provavelmente vai ser uma das pessoas que eles vão chamar pra falar alguma coisa. E ela deve estar preocupadíssima. Ela saiu de Maria Fuzil pra Bibi Perigosa. Esse ano foi um ano muito maneiro pra J-Lo. Não, ela e o Diddy são as personas não gratas de Hollywood. Exato. A J-Lo, tipo assim, o caso da J-Lo não foi nenhum crime, não, tá? Vai assistir o nosso vídeo. A gente falou sobre por que a galera soltou a mão, largou a mão da Jennifer Lopez nesse ano. Aqueles que a gente até acha válido, mas a gente achou que, assim como sempre, a internet pegou muito pesado. Você não tem nenhum crime, não é nada, tipo assim, a gente acha que cancelamento é pro Diddy. Exato, pra gente criminosa. Agora, se você, tipo, não concorda com alguma atitude de uma celebridade e tal, aí já fala já de você, tipo assim, se eu vou continuar consumindo ou apoiando essa arte ou não. Perfeito, mas a J-Lo não tinha feito nada até então pra gente, tipo assim. Ô, meu pai, eu sou da Tease, meu pai. Agora, se de fato teve algumas coisas, ela tá envolvida nessas freak-offs, coisa que a Jaguar Wright, na última entrevista, falou que, tipo, se a gente for dissecar quem tem fita aqui, gente. Todo mundo tem, inclusive a J-Lo, Beyoncé, Drake, Rihanna, Chris Brown. I'm gonna tell you who I believe is on the tapes. I know Jennifer Lopez has multiple tapes. I know Beyoncé got a tape. I know Drake got a tape. I know Rihanna got a tape. I know Chris Brown's on one of them tapes. A gente não sabe até que ponto, né, tudo é especulação. Agora a gente falou, agora já quase nunca tá errada. Praticamente nunca errou. Cara, eu vou falar um bagulho sério pra vocês. Se o Puff Daddy, ele for de fato essa pessoa que a gente tá achando que ele é e que coloca a câmera no ursinho, tá ligado? Isso que eu quero dizer, câmera no ursinho, câmeras escondidas. O que a gente pode ter de terabyte de sacanagem com tanta gente famosa é uma loucura, tá? Se assim foi, não sabemos. Mas caralho, meu compadre, grandes do clube vão cair, se assim foi. Caralho, filho. Mas assim, a gente também sabe que muitas coisas também são sem provas. É, não mas a gente não vai saber disso nada, porque a gente não tem provas de nada. A gente tem especulações e pessoas trazendo teorias e coisas que elas supostamente presenciaram, entendeu? E agora que esse caso tá explodindo na mídia, eles querem a opinião de todo mundo, gente. Principalmente todo mundo que tá envolvido nesse babado. E uma dessas pessoas que falou sobre Jennifer Lopez, Diddy, Ben Affleck, foi o rival do Diddy dos anos 90, o Shane Knight, o CEO da Death Row Records. O cara que assinou o Tupac, que era o grande rival ali, né, magnata da música do Diddy. Ele está preso. E aí, obviamente, né, a televisão norte-americana ligou pra ele da prisão e ele deu o input dele sobre essa situação. That's why J-Lo and Ben Affleck got divorced because of videos that he has of her that now they know about. Where is this coming from with you? What do you believe? Well, you gotta start with the top. You starting with the top. Clyde Davis, Russell Simmons, Andre Rail, Jimmy Iovine. So when you look at all these things and everyone say puffy. Mano, vai tomar no. Esse é o vídeo com a Cass, né? Esses nomes que o Shug Knight citou são os nomes que estavam lá quando o Diddy chegou, né? Lembra? Os velhos brancos que supostamente ensinaram todas as merdas pra ele. E o Shug Knight tá falando: pra você puxar
o fundamento do Puff Daddy, tem que começar a puxar o fundamento daqueles caras também. E até agora ninguém citou. Até agora ninguém citou, né? Ele já falou aqui. Se vocês puxaram o fundamento desses caras, vai ver muita merda. A gente já falou. Tem vídeo do Suge Knight no canal aí. O maluco tá envolvido na treta do Pac, do Big, do Daddy, da porra toda dos anos 90, do Snoop Dogg, porra toda. O cara é sinistro. Né? O cara é sinistro, então, irmão. Ele já. Ó, os nomes aí, ele já falou. Precisa começar do topo. Puxa os caras que estão lá em cima. É muita gente, filho. Jimmy Iovine. So when you look at all these things and everybody wanna say puffy, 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 don't get me wrong. Puffy in this shit, and even if you wipe the shit off his shoe, it still stinks. But he's not the only one. De novo falando, não sim, é sabe único. Que o Puff fez muita merda, mas que tem gente pior. A gente sabe. Não duvido, não gente. Duvidamos. Não duvido, porque deve ter gente muito pior aí que a gente não faz nem ideia, tipo assim, até onde essas coisas chegam, sabe? Dito isso, o Diddy tem que ir pra cadeia e continuar lá para todo sempre, porque ele é um homem perturbado, vil e ruim. E aí a gente entra nas atualizações agora do divórcio de Bennifer, porque eles foram vistos juntos, as crianças foram vistas juntas, o Ben Affleck saiu com a mulher do Matt Damon num date, e a J-Lo também viu o Matt Damon num evento, os dois estavam abraçados. Dá pra ver, assim, que o Matt Damon e a... Peraí, como é que é? O Ben Affleck saiu com a mulher do Matt Damon num date, e a J-Lo também viu o Matt Damon num evento, os dois estavam maldito abraçados. Dá pra ver, assim, que o Matt Damon e a esposa dele sempre foram, tipo, um casal que shippou muito Bennifer e a volta deles. Exato, queriam que eles ficassem juntos, e pelo visto, até agora, nesse momento difícil, estão ali tentando fazer os dois se reconciliarem e ficarem juntos. Qual o motivo, que vai acontecer, né? Qual que é o motivo disso tudo tá acontecendo? Tem essas especulações, né? Que, tipo assim, que, na verdade, o Ben Affleck queria se divorciar por descobrir da associação da J-Lo e da participação dela nessas fotos, supostamente, nas free calls. Né? E tem gente que fala que, na verdade, eles estão tentando juntar também. A J-Lo tá tipo, pelo amor de Deus, Ben Affleck, volta, fica comigo nesse momento, pra pelo menos dar um respaldo, não manchar tanto a minha reputação. São teorias, a galera tá especulando de por que que eles estão nessa coisa absurda de divorcio ou não. Eterno busca balde, né? Tira casaco, bota casaco, tira aliança, bota aliança. Tá uma coisa bem complicada. E quanto ao Diddy, gente, muitas cabeças vão rolar, tá? De novo, uma fiança pra ele foi negado, porque ele já tá num nível de, tipo assim, de posar ameaça à sociedade gravíssima. A galera que tá na procuradoria do caso já sabe que se ele for solto, vai molhar a mão das vítimas, ele vai assustar, chantagear pessoas ou o seu time, e o caso vai perder tração. E o fato que ele tá preso foi o que possibilitou outras 120 vítimas de virem a público com as suas histórias. Ele, no outro lado, não tá querendo dar nenhum acordo de leniência, ele não vai se declarar culpado pra diminuir a pena, ele vai dizer os nomes que forem, e ele vai falar os nomes que estavam envolvidos nessa merda. Exato. Outro motivo também do juiz não conceder a fiança pra ele, gente, é porque uma coisa que é muito importante nesses casos é a percepção pública, tá? Então, tipo assim, se ele estiver solto e podendo andar ali livremente, fazer suas coisas enquanto o julgamento tá correndo, ele pode ser visto como um pai de família, ir no parque com os filhos, viver, e a galera fala, ai, será que ele é tão ruim assim? Isso pode afetar um pouco a opinião pública quanto ao Diddy. Então é melhor que ele fique preso pra que isso não tenha repercussões no julgamento, entendeu? Pode... É muito louco, até porque, tipo assim, ele e o time de defesa dele fizeram tudo de caso pensado. Ele não foi preso em Nova York à toa, tá, gente? Ele é de Nova York. Inclusive, ele é uma lenda em Nova York. É uma pessoa que tu sempre trouxe muito orgulho até então pra Costa Leste e tudo mais. Então, ele tá lá. Antes dele ser preso, ele tava sendo visto no Central Park com a família, com os assessores, com a galera do time dele, que era aquele time from day one, aquela galera firmeza. Tudo pensado. Tudo pensado, entendeu? Pra já dissuadir a opinião pública. A gente sabe que o estadunidense é assim, os juros estão em todos os lugares e eles são sempre muito dissuadidos, por causa que uma estratégia boa de marketing e relações públicas em cima de um caso pode mudar e afetar muito a percepção da galera. Então, a gente não sabe o que o futuro reserva, mas fica aí também aquela indagação do público. Afinal de contas, a J-Lo era uma vítima ou uma cúmplice? Eu acho que, dando nossa opinião, 30 segundos, os dois. Porque eu acho que, assim, não dá pra dizer que ela não sabia. Não dá pra dizer que ela é 100% vítima, tipo assim, que ela não sabia do que estava acontecendo. E ela não passou pelo que a Kim Porter ou a Cassie ou outras pessoas passaram. Ah, e querendo ou não, tipo assim, na pandemia, ela chegou a fazer uma live no Instagram com o Diddy e o marido dela na época. O A-Rod, o Alex Rodrigues. Então, assim, eles fizeram essa live que o Diddy tava fazendo uma versão das festas dele na pandemia, versão das festas em live no Instagram, chamando várias celebridades. E uma das celebridades que foi chamada foi a J-Lo, e eles pareciam ter uma relação bem... Eles têm uma relação amizade amigável de boa.
pessoas, entendeu? Sabe? Pelo menos no público. Pelo menos pro público, então... Mas ao mesmo tempo tem esses relatos. Ele trair ela o tempo todo, ele ser abusivo, dele dar maquina. Então, obviamente, ela passou por muita coisa absurda dentro do relacionamento dela, documentado. Não é nem especulação, isso é um fato. Exato. Então, eu acho que é tipo assim, um relacionamento abusivo que ficou no passado, só que ela não foi tão vítima igual outras mulheres. E ao mesmo tempo, ela devia saber de muita coisa. Então, o futuro vai dizer. O que vocês acham sobre isso? Comenta aqui embaixo pra gente saber a opinião de vocês. É que, pô, eu vou falar uma parada, que eu tô cravando, tá? Mas eu não tô cravando culpa de ninguém, mas eu tô cravando o que de fato acontece. Quando você se é um casal, Arena, eu vou te falar, é impossível, repito, tá? Eu não tô imputando culpa pra ninguém. É impossível a pessoa não saber. E aí vai de você achar que a pessoa tá sendo conivente, tá ajudando, tá se beneficiando, tá sendo coagida a não falar nada, mas, repito, tá? É impossível não saber, gente. Não tem como, pô. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, manda pra qualquer pessoa que quiser saber mais sobre esse caso, vai assistir a playlist da Trindade do Mal e vai seguir a gente no Instagram. É isso. Não tem como, pô. É impossível.